Oi pessoal, mais um vídeo aqui no canal pra vocês e hoje eu vou mostrar como eu faço uma couve-flor no forno deliciosa. Eu tenho certeza que vocês vão ficar com água na boca daí. E junto com a receita eu vou mostrar também o passo a passo para fazer um molho barbecue vegano, simples, fácil de fazer. Vocês podem fazer também para uma outra receita ou para um churrasquinho vegano. Então, vamos às receitas. Vamos começar pelo molho. Numa panela, vamos adicionar azeite ou óleo, cebola picadinha e vamos deixar ela aí dourar um pouco. Agora, alho picadinho. Só lembrando, pessoal, que eu deixo a quantidade de todos os ingredientes aqui embaixo na descrição do vídeo. É só abrir o box de informação. Vamos entrar com o molho de tomate. Misturar. Agora o ketchup. Vinagre de álcool ou de vinho tinto, nesse caso o meu é o de álcool. Um pouco de molho inglês. Açúcar, qualquer uma. Temperinho defumado. Pessoal, nesse molho o essencial é o aroma ao fumo. Então eu tô usando aqui um temperinho defumado porque eu encontro aqui com mais facilidade, mas se vocês acharem a fumaça líquida ou em pó, acho que é melhor para ir adicionando. Mas o meu conselho é que vá colocando aos pouquinhos e provando, porque são ingredientes bem fortes. Agora, sal e um pouco de pimenta. Vamos misturar e deixar o nosso molho fervilhar por uns 20 minutos no fogo médio para baixo, mexendo de vez em quando para não queimar o fundinho da panela. Depois desse tempo, podemos desligar o fogo. O nosso molho está bem apurado, encorpado. Então agora eu vou bater para desfazer a cebola e o alho e o nosso molho ficar lisinho. Está pronto o nosso delicioso molho barbecue vegano. Já vamos passar para a receita principal, mas antes eu quero pedir aquele like nesse vídeo para vocês apoiarem o canal. Se ainda não são inscritos, se inscrevam, ativem o sininho de notificações para mais receitinhas e partilhem à vontade esse vídeo com seus amigos. Deixem aqui embaixo também um comentário o que vocês acharam da receita e sugestões para as próximas. Ah, e um recadinho para vocês que viram o último vídeo da enquete que eu coloquei, vou deixar aqui em cima para vocês, que é sobre o sorteio. Tem visto que o pessoal tem votado bastante lá na comunidade aqui do YouTube. Então vou deixar lá mais algum tempinho. Quando eu ver que atingir os 500 votos, eu vou fazer uma live com um sorteio. Então é hora de fazer a nossa couve-flor maravilhosa. Aqui eu tenho a minha couve-flor. Vou começar a separar os buquês. Aqui eu tô mostrando mais ou menos o tamanho que eu deixei os buquês, não tão grandes e nem pequenos demais. Então para empanar vamos fazer uma mistura. Aqui eu tô usando a farinha de grão de bico, por isso esse é um prato sem glúten. Aqui no canal eu já mostrei como eu faço a farinha de grão de bico, é bem fácil, gente, essa farinha é tão versátil, dá pra gente fazer inúmeras receitas com elas. Aqui no canal eu já fiz várias, eu vou deixar algumas pra vocês aqui embaixo. Se vocês quiserem usar uma farinha de trigo, podem, beleza, fica ótimo, só não vai ser uma receita sem glúten. Para temperar eu vou usar um pouco de páprica em pó, alho e cebola em pó, pimenta preta e sal. Vamos entrar com uma água e um pouco de vinagre. Então vamos misturar bem.
Chegou a hora de empanar a nossa couve-flor. Primeiro vamos passar na misturinha. E aí depois na farinha. Aqui eu estou usando a farinha de milho para uma versão sem glúten, mas vocês podem usar aí a farinha de rosca ou a farinha de panko. Todos empanadinhos, vamos assá-los agora em forno pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos. Depois de assada, vamos tirar do forno e transferir um pouco da couve-flor para um prato à parte. Então vamos despejar o nosso molho e envolvê-las bem. E vamos levar ao forno, dessa vez por 40 minutos, aproximadamente, em forno a 180 graus. E está pronta a nossa deliciosa couve-flor vegana. Gente, viram só que receitinha maravilhosa, um jeito diferente de a gente comer couve-flor, bem gostosa mesmo, só de olhar essas imagens eu fico com água na boca, e vocês? Aí esse molhinho que vocês viram aí no final é uma maionese vegana que eu tô usando, e vocês podem pegar a receita aqui no canal da maionese, que inclusive é feita de couve-flor. Então pessoal, é isso, espero muito que vocês façam e que tenham gostado da receita, e até o próximo vídeo. Beijinhos!